Bom dia, meu amigo Marcelo Alcioni. Informação da pesca aí, ó. Dia 1º de julho. Aí, meu querido, vem aqui em Cidreira comer uma papaterra, ó. Aí, Marcelo, ó. Que vem aqui comer uma papaterra com nós, ó. É a galera da pesca aí, ó. Aí, ó. Vem aí, meu irmão.